Fala aí pessoal, tudo bom? Felipe aqui do site comprarorquídeas.com.br com mais novidade aí para vocês. Pessoal, vai mudar um pouquinho aí a forma como a gente faz as propagandas aí no site. Vou explicar para vocês como é que vai funcionar, tá? Deixa eu mostrar um negócio aqui para vocês rapidinho. Olha o tamanho do trem que a Lucy tá carregando aqui, fazendo maloca, ó. Vê se tem cabimento um negócio desse. Vem aqui, Lucy, vem. Outra coisa que eu vou mostrar, olha o tamanho da pança dela, ó. Vem cá. Deita aí, deita, senta, senta aí, senta, senta, Lucy. Deixa eu mostrar uma coisa aqui, ó. Cadê a pança? Cadê a barriga? Mostra a barriga pro pessoal, olha aí. Olha o tamanho que tá a barriga dela, ó. A Lucy tá cheia de filhotinho aí, ó. Daqui mais ou menos aí uns 15 dias já vai estar já nascendo. Vamos ver o que que vai dar aí. Se vai dar muito filhote, né, Lucy? Bagunceira. Vai derrubar todos os vasos aí carregando essa porcaria aí. Pessoal, vocês viram aí? Isso é uma outra coisa que eu ia falar para vocês. Vou adiantar já o assunto. A gente tem um outro canal, né, que a gente fala sobre os cães aqui. E a Lucy, ela tá agora já entrando no, na reta final aí da gestação dela, né? E quando for próximo aí da parte, quando ela tiver para ganhar os filhotes, a gente vai dar uma diminuída nos vídeos, porque dá uma certa mão de obra, tem que ficar em cima, tem que ver se tá cuidando certinho. A gente não sabe se ela sabe cuidar, né? Que tem cachorro que é bom de cuidar, filhote tem cachorro que não. Então vai dar uma diminuída aí. Pessoal, não estranha aí que vai dar uma diminuída no ritmo dos vídeos ou teremos assim promoções com baixo potencial de venda, tá? Não aquelas promoções que dá para vender muita coisa, porque a gente não vai conseguir embalar enquanto a gente vai dando uma atenção aí para Lucy e seus filhotinhos aí. Outra coisa, de segunda e terça-feira também nós vamos manter aí uns vídeos com baixa potencial. O que que seriam? Plantas mais diferenciadas, plantas com valor um pouco mais alto. Por quê? Junta aí as vendas de sexta, sábado e domingo para embalar na segunda-feira. Então, se a gente faz alguma promoção aí bombástica já direto na segunda-feira, começa a fazer muita fila na embalagem, tá? Então, a gente vai deixar essas promoções assim mais de alto potencial de venda mais para o meio da semana, beleza? Então hoje, como não é, já vamos começar já de hoje, temos aí alguns itens aí que eu vou selecionar para vocês, plantas muito legais, muito especiais, com preço bem bacana, condizente com a qualidade da planta, mas aqueles kits que o pessoal ataca, né, com preços super legais, vão sair mais assim em dias de meio de semana, tá bom? Tem mais um recadinho para vocês. Falei aí anteriormente, agora a gente tem um segundo canal, que é um tempo que eu muitas vezes estou dirigindo aí por aí buscando mercadoria, tudo, e um tempo que eu tenho livre, né, para poder gravar. Então eu deixei a camerazinha lá no carro para poder bater um papo. Então a gente vai falar muito sobre os bastidores da loja, sobre como é que funciona o Mercado Livre, o sistema que a gente usa, contar histórias também que já aconteceram, né? Se você quiser conhecer um pouco mais a fundo a rotina da loja aí, né? Os primeiros vídeos estão falando muito sobre o Mercado Livre, como é que funciona. É bem interessante para você que compra no Mercado Livre ou mesmo para você que tem a intenção de vender no Mercado Livre, tá? E vai ter outros assuntos aí. Quem tiver interesse, eu vou deixar o primeiro link aqui embaixo do vídeo. É só entrar lá e se inscrever. Já tem dois vídeos já, né? E à medida que eu for andando por aí gravando material, achar que ficou bom, eu vou colocando outros vídeos. A qualidade está um pouco ruim da imagem, mas já estamos aprimorando aí para fazer um vídeo com uma qualidade bacana aí para vocês. Beleza? Então vamos lá, vamos falar das promoções aí do dia. Bom, pessoal, a primeira planta do dia aí é essa maravilhosa Angrecum sesquipedale. Olha só isso, gente, o tamanho da planta. E eu vou passar para vocês algumas curiosidades sobre essa planta, que eu acho muito interessante, uma planta magnífica aí, tá? Antes de mais nada, já vou avisar, pessoal, é a último exemplar que nós temos aí. Então, quem tiver interesse, está saindo aí a R$ 119,99 no Mercado Livre, e o link vai estar aqui na descrição do vídeo. Vamos falar um pouquinho sobre a planta, gente? Ela é uma Vandácea, tá? Da família da Vanda. A flor dela é muito bonita e muito cheirosa, em especial à noite. Olha aí, gente. Muito cheirosa mesmo. E olha a curiosidade, tá vendo? Normalmente as plantas, vamos pegar uma outra planta aqui. Ela tem aqui as suas polínias, né? O seu pólen aqui no centro da flor. Essa Angrecum não. Olha só como é diferente, ó.
Ela tem aqui um orifício, né? Ela precisa de uma libélula que tenha uma língua extremamente comprida, porque ó, as suas polínias ficam aqui, ó. Ela sai aqui por trás da flor. Deixa eu ver se consigo mostrar por aqui, ó. Ó, sai aqui por trás da flor. Ó, tá vendo esse tubo aí, ó? O tubo sai aqui e as polínias ficam aqui, ó. No final desse tubo. Olha que coisa mais curiosa, gente. Então, para poder polinizar na natureza, é preciso de uma mariposa que tenha uma língua suficiente para que a sua língua tem que ser longa o suficiente para entrar aqui e adentrar esse tubo todo até aqui na ponta para retirar aí as polínias, né, e fecundar outra flor. Então, planta muito especial, bem diferente, né, a flor. Olha que curioso. Então é isso aí, tá, pessoal? É esse exemplar que está à venda. Ela está com a flor aberta, mas tenha em mente que tem grande chance da sua floração passar aí no transporte, porque ela já está aberta aqui, né? Então, dependendo do tempo em transporte, tudo pode passar a floração. Mas é uma belíssima planta, um exemplar aí bem grandão. Então aproveita aí, tá, pessoal? R$ 119,99 no Mercado Livre, Angré com Sisque Pedale. Pessoal, ainda falando aí de plantas especiais, essa que eu acabei de mostrar agora há pouco, ó, é uma Golden Tang com Waikiki Gold. É uma planta que o produtor não está fazendo mais. Eu acho muito bonita, muito cheirosa também, tá? E é o último exemplar, tá? Olha só como ele está bonito, bem grandão, ó. No cachepô, é uma planta que não tem um porte grande, mas ela está bem encorpada. E a floração é essa maravilhosa que vocês viram aí. Essa daqui, pessoal, também no Mercado Livre, ó, R$ 119,99. Quem tiver interesse, é só clicar aí e garantir a sua. Vou mostrar mais uma vez aí. Olha que arranjo bonito, gente. Olha o enraizamento dessa Golden Tang com Waikiki Gold. E a floração, então, nem se fala, né, gente? Maravilhosa. Então aproveita aí, quem tiver interesse, essa unidade aí que tá à venda. Né, Lucy? Xereta, o que que você quer aqui, hein? Sua pançuda. Pessoal, ainda falando aí de plantas especiais, olha só como tá bonita essa torceirinha aqui de LC Bonin. Pessoal, essa LC Bonin, ela é uma planta que tem uma coloração muito bonita. Vocês viram aí na tela a foto da floração dela. E olha como ela tá encorpada. E ela tem uma coloração tão forte nas suas flores que essa coloração se reflete nas folhas. Eu acho muito bonito. As folhas delas têm esse aspecto rubro, né? Uma coloração bordô aí. Então, ó, belíssima torceirinha, planta já adulta, LC Bonin. Esse daqui vai entrar como umas plantas especiais, tá, pessoal? Então, quem tiver interesse, ó, esse exemplar aqui em questão, já com esse brotão aí para vir uma nova floração, saindo aí por R$ 99,90. Vai levar esse aqui mesmo, tá? Bem encorpado, bem bonito aí para vocês. LC Bonin especial. Pessoal, mais uma aí especial, ó. É a Trichorhrite com Sofronitis coccinea. Só que essa daqui, gente, eu achei bem legal por conta de forma de flor, tá? A flor já está começando a passar, mas notem que ela tem colorações diferentes aí nas sépalas e nas pétalas, tá? E é também uma belíssima torceira aí, ó. Então, ó, Trichorhrite com Sofronitis coccinea. Mais uma planta aí nas especiais de hoje. Olha que bela torceira, hein, gente? Deve ter aqui, ó, mais de 10 bulbos aí facilmente. Não é uma planta de crescimento, né? Não vai crescer, ela não fica alta, mas ela encorpa aí e fica muito bonita. Então tá aí, ó. Torceirinha Trichorhrite com Sofronitis coccinea, saindo aí por R$ 59,90 no Mercado Livre. Bom, pessoal, mais uma planta especial aí. Olha só o tamanho dessa Tutankhamen Pop. Planta aí belíssima. Olha o enraizamento, tá, gente? Lembrando que as plantas especiais é quando a pessoa compra, é essa que eu tô mostrando aqui que a pessoa recebe. Vocês viram aí a floração? Um vermelho muito bonito. Uma flor aí de longa duração. Então tá aí, ó. Tutankhamen Pop,
saindo aí por R$119,90 uma torceira aí belíssima como essa que eu estou mostrando aqui para vocês. Olha aí, gente. Nem dá para contar quantos bulbos tem. Muito bem enraizada. Planta aí, matriz aí para vocês. R$119,90 no Mercado Livre. Interessou, é só clicar no link aqui na descrição do vídeo e garantir esse espetáculo aí, levar aí para sua coleção. Mais uma planta especial aí, pessoal, ó, Rodrigo Suzuki. Ela não tá tão encorpada, mas olha o tamanho dos bulbos, gente. Ó, um palmo, dois palmos de bulbo aí, ó, praticamente 60 centímetros de planta. Bem bonita a planta. É, tá com aquela mesma alga, né? O lote da Rodrigo tá bem cheio de alga, mas ó, pessoal, tá vendo? É só passar um paninho e ela já tá prontinha aí para ser a estrela do teu orquidário. Interessou, pessoal? Essa aqui em especial tá saindo aí a R$59,90. Link aqui na descrição do vídeo. Mais uma planta especial aí, o Wendy's Valentine Festival de Ouro. Planta aí bem bonita, bem encorpada, ó. Deve estar na base aí de uns 10 a 15 bulbos aí, ó. E tá em floração nesse momento. Essa em especial abriu muito bonita. Notem que ela tem um contorno nas pétalas, gente. Mais claro. Por isso a gente acabou colocando ela aí como planta especial, tá? Ela não é uma planta de grande porte, ela é entorcera, mas não cresce, não fica alta. Então você que gosta aí de plantas de porte baixo, tá aí. Olha quantas flores ela dá em cada espata. E o que é mais legal, quanto mais velha ela vai ficando, ela vai florescendo aí em várias frentes ao mesmo tempo. Interessou, pessoal? Saindo aí a R$69,90, o Wendy's Valentine Festival de Ouro Especial. Link aqui na descrição. Mais uma planta especial aí, pessoal. Rodrigo Suzuki. Planta amarela aí, muito bonita. Olha só o tamanhão que ela tá, ó. Saindo do vaso aí para todo lado. Vários bulbos aí, bem grandona. Saindo aí por R$69,90, Rodrigo Suzuki especial. Planta aí, matriz do produtor, para você fazer aí a cereja do bolo da sua coleção. Interessou? Link aqui na descrição do vídeo dessa e de todas as outras especiais que foram faladas no dia de hoje. Mais uma Rodrigo Suzuki aí, mais do que especial, gente. Olha a quantidade de bulbos que tem essa planta, ó. Tem brotação, tá explodindo para fora do vaso aí. Deve ter na base aí de 20 bulbos aí facilmente. Rodrigo Suzuki especial, entrando aí no catálogo à venda no Mercado Livre por R$99,90. Mais uma torceira aí, matriz do produtor. Interessou? Link aqui na descrição do vídeo, é só clicar e garantir a sua. Pessoal, última planta especial do dia aí, ó. Essa daqui é uma BLC Nobilis Bruno Bruno, também enorme, ó. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, mais ou menos aí 15 bulbos. Mais uma matriz aí do produtor entrando aí no catálogo. Interessou, pessoal? R$99,90 essa belíssima BLC Nobilis Bruno Bruno. Link aqui na descrição do vídeo para você poder garantir essa planta maravilhosa aí para sua coleção. E aí, pessoal, hoje saiu muita planta especial, muita coisa legal aí para vocês. Lembrando que, como as plantas especiais é uma a cada uma, então assim, por exemplo, o Angrecum, ou a laranjinha lá, ou a que tá no cachepô, alguém entrou e comprou, o anúncio já vai sair do ar. Então, se você tiver interesse, já entra aí, corre e garante a sua. Todos os links estão aqui embaixo e essas vendas são feitas no Mercado Livre, por conta da questão de frete, tá? Como as plantas todas estão muito grandes, bem encorpadas, bem bonitas, o frete ficaria muito caro para custear lá no nosso site. Então não compensaria e a gente também não consegue colocar no esquema do frete promocional, porque ficaria extremamente caro para a loja custear. Então essas promoções de hoje todas estão no Mercado Livre. Quem tiver interesse é só clicar, os links estão aqui embaixo. Lembrando que no Mercado Livre você tem a opção de carrinho de compras. No último lote de torceira teve bastante gente que aproveitou, entrou lá nos carrinhos de compras, né? Comprou duas, três torceiras aí para poder conseguir. Teve gente que conseguiu até frete grátis.
E teve gente que conseguiu fretes muito bons. Por exemplo, teve uma cliente que conseguiu pagar em duas touceiras daquele tamanho um frete de R$ 8, tá? Então aproveitem, vale muito a pena. O Mercado Livre, ele tem ótimas condições de frete aí, de acordo com o local de entrega e também a sua pontuação no site. Beleza? Então, comecinho da semana agora vai ser sempre dia de touceira. A gente vai tentar juntar aí no decorrer da semana um material especial, catalogar tudo bonitinho, para quando chegar no começo da semana ter mais material aí para mandar para vocês. Assim a embalagem não fica afogada, a gente consegue agilizar os pedidos mais rápidos, né? E as promoções aí de kits com alto potencial de venda ficam aí do meio para o final da semana. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Forte abraço a todos vocês. Muito obrigado por acompanhar nosso trabalho e até logo.